Bom dia a todos, bom dia a todas. Esse é o terceiro dia da programação do SSE Adapta, Festival Literário. Eu queria agradecer a presença de todos aqui, especialmente de Deuze, Ednilson, Aleilton, Gil Vicente, que hoje, na nossa palestra, vão abordar a adaptação literária para os palcos, os cases de Nhô Guimarães e Sargento Getúlio. Eu também gostaria de agradecer a parceria da Academia de Letras da Bahia, que tem aqui participando da nossa jornada literária o nosso querido mediador Marcos Vinícius, a quem eu passo a palavra agora. Uma boa palestra a todos. Boa tarde. Como Alexis diz, é nosso terceiro dia. A gente começa com essa grande mesa aqui, né? O Salvador Adapta tem apoio financeiro do governo do Estado da Bahia através da Secretaria de Cultura e da Fundação Cultural do Estado, via Lei Aldir Blanc, direcionada pela Secretaria Especial da Cultura do Ministério do Turismo do Governo Federal e apoio institucional da Academia de Letras da Bahia. Como o Alexis falou, hoje nós temos como convidados a Deuze, o Magalhães, o Ednilson Mota, o Pará, né? Ednilson Mota Pará, Aleilton Fonseca e Gil Vicente Tavares. Vou apresentá-los um a um para conhecer alguma coisa sobre eles, né? Que não é tudo, né? Não dá para. No caso específico dessa mesa, não dá para falar tudo que essas pessoas fizeram. Aleilton Fonseca nasceu em Firmino Alves, cresceu em Ilhéus e reside em Salvador. Escreve ficção, poesia e ensaios, graduado em letras, tem mestrado e doutorado, mestrado pela UFPB e doutorado pela Universidade de São Paulo. É professor da UFES, coeditor de Ararana, revista de arte, crítica e literatura que marcou época. Na cidade, estreou em 81 com Movimento de Sondagem Poesia, da poesia, né? Publicou vários livros, sendo os mais recentes: O Desterro dos Mortos, O Canto de Alvorada, Le Marc du Fay, na França, Guimarães Rosa, Écrivain Brésilien Séternaire, na Bélgica, A Mulher dos Sonhos, que também tem tradução em francês no Canadá, Les Femmes de Rêve, La Guerre du Sertão, também na França, que é que eu acho que é o Pêndulo de Euclides, né? Nhô Guimarães, que é o livro sobre o qual nós vamos falar, Memorial dos Corpos Sutis, As Marcas da Cidade, Um Rio nos Olhos, Une Rivière dans les Yeux, a tradução, e também tem tradução em espanhol, aí em espanhol já não sei, Um Rio em Los Ojos, é isso? Il sapore delle nuvole, é isso em italiano, e é membro da Academia de Letras da Bahia, da de Itabuna e da de Ilhéus. Ednilson Mota Pará, que é o nome artístico, é diretor de teatro, autor, produtor, iluminador, né? Parece uma característica do povo de teatro, né? Fazer várias coisas. Bacharel em artes cênicas pela Universidade Federal da Bahia, mestre em artes cênicas pelo programa de pós-graduação em artes cênicas da Universidade Federal da Bahia, em 2000. Eu não vou ficar dizendo datas, né? Vamos omitir as datas. Criou o núcleo de criaturas cênicas, no qual ensinou O Aprendiz do Sonho, de Júlio Góes, Escorial, de Michel Gelderode. Será? Ele depois explica para a gente, que foi prêmio Braskem, de teatro. Em 2002, Circo dos Insetos, de Graça Melray, né? Também como diretor. A Pedra do Meio-Dia, ou Arthur e Isadora, de Braulio Tavares, que foi prêmio de espetáculo infanto-juvenil, voto popular no prêmio Braskem de teatro. Nhô Guimarães, que é o nosso assunto. Ele dirigiu, é coautor e coprodutor, e criou o coletivo Canduras e Artes, no qual já realizou A Atriz Que Não Sabia Morrer, que também é uma adaptação literária, né, do conto do livro A Cama e os Cões. O nome do conto também é A Atriz Que Não Sabia Morrer, de Adelice Souza, que também é de teatro, né, mas aí, no caso, ela estava na função de escritura.
E Quaderna, o Encantado, é texto inspirado em Pedro Diniz Ferreira Quaderna, protagonista de A Pedra do Reino, de Ariano Suassuna. Também, a gente tem também aqui uma adaptação. Além disso, temos A Menina que Queria Ter Asas, texto de Silene Canda, e ele foi diretor e produtor. E O Encantado, uma saga nordestina em busca de Dom Sebastião, também autor e diretor. E Vincent, Um Possível Van Gogh, o texto de João de Lago Júnior, e ele como diretor. Deuse Magalhães é atriz de teatro e cinema, diretora teatral, produtora e dramaturga. Formada pela escola, pelo Teatro Escola Célia Helena, em São Paulo, participou de inúmeras peças teatrais como O Assassinato do Anão do Caralho Grande, de Plínio Marcos, e Os Últimos Dias de Solidão, de Robson Crusoe, de Jérôme Savary. Ambas peças com direção de Marco Antônio Rodrigues. Já em Salvador, fundou o grupo de teatro Núcleos Criaturas Cênicas, com uma grande produção, dentre elas o Inhô Guimarães, em 2008, Escorial, a gente já falou com o Pará, né? A Pedra do Meio-Dia, ou Arthur e Isadora, também, né? com a direção de Pará. Dirigiu adaptou a peça infantil A Revolta dos Brinquedos, sendo esta vencedora do Prêmio Braskem Teatro. E em 2004, com mais 11 grupos de teatro, funda a Cooperativa Baiana de Teatro. Fez o curso de crítica teatral com Beth Nespoli, não sei, na Mostra de Artes Aldeia Pelourinho 2017. Tem uma larga carreira como atriz em cinema, Lua Violada 2002, Acorde de 2003, O Corneteiro Lopes 2003, A Morte de DJ em Paris, ou DJ, quem não sei, em 2011, A Lenda da Lagoa Vermelha 2, de 2012, O Mistério do Quarto 13, 2005, Cinzas, de 2015, Grãos de Arroz, de 2016, Eu me lembro de Edgar Navarro com a personagem Tia Nieta, em 2011, Orquestra dos Meninos, de 2008, com Paulo Thiago, Capitães da Areia, 2011, de Cecília Amado, Rebeca, 2013, de Caetano Dias, Conselheiro, Taumaturgo do Sertão, de Walter Lima, e o filme Rebeca, de Caetano Dias, sendo nesse último também foi... neste último, ela também foi assistente de direção. E deixei, por último, Palavra e Utopia, de 2000, do diretor português Manuel de Oliveira, porque Deuse é muito abusada mesmo, né? Olha até onde ela foi. Carreira brilhante. E Gil Vicente Tavares, diretor, dramaturgo, compositor e professor da Escola de Teatro da UFBA, doutor em artes cênicas, com tese publicada pela Edufba, com o título A Herança do Absurdo. Sua peça de formatura, Quartet, rendeu-lhe seu primeiro prêmio como revelação pelo Prêmio Copende de Teatro, que hoje é o Braskem. Profissionalmente, destacam-se trabalhos como a direção de Alzira Power, comemorando os 40 anos de Omara Rodrigues, trabalho como roteirista, um dos roteiristas do filme Cidade Baixa, foi um dos atores de Vixe Maria, Deus e o Diabo na Bahia, não lembro de vê-lo lá, né? Devia ter sabido na época. Em 2006, criou o grupo Teatro Nu, né? E produziu Sargento Getúlio em 2011, Quarteto em 2014, com prêmios os dois, Prêmio Braskem e Prêmio Senin, para Quarteto, SADE, Prêmio FAPEX de teatro, Prêmio Braskem de Melhor Texto para Gil e Prêmio Senin de Melhor Elenco, Os Pássaros de Copacabana, Prêmio Braskem de Melhor Direção para Gil, além de Melhor Ator e Prêmio Senin de Melhor Monólogo, Um Vânia de Chekhov, Prêmio Braskem de Melhor Espetáculo, Melhor Direção também para Gil e Melhor Ator novamente,
e As Tentações de Padre Cícero, de 2011. Ou, desculpe, de 2018. Também Prêmio Braskem de melhor texto e melhor direção musical. Tem trabalhos... foi responsável pela direção de diversos eventos, como 30 anos de Rádio Educadora, 50 anos de Teatro Castro Alves, com presença de vários nomes nessa apresentação, nomes importantes. Como compositor, ganhou o terceiro Festival de Música Educadora com a canção Viagem de Firmino. Então, é uma pessoa multi-instrumental, realmente, e não nega suas origens, né? Em 2019, dirigiu sua primeira ópera, Lídia de Oxum, de Lindenberg Cardoso, e Eudásio Tavares, com a participação da Orquestra Sinfônica da Bahia, com a qual vem trabalhando na direção de diversos concertos. E aí não nega sua origem, porque vem a ser filho de Eudásio Tavares, do poeta Eudásio Tavares, que deixa tanta saudade em todos nós. Bom, essa é a mesa que peço que entrem na sala, né? E é com eles que a gente vai conversar sobre adaptação do texto literário estrito senso, né, do livro, no nosso caso aqui, do romance, para o texto teatral, para um espetáculo teatral, certo? Muito obrigado por vocês terem aceitado o convite, muito obrigado por estarem aqui e dispostos a essa conversa. A gente vai já entrando no assunto, e na medida que vocês, que a gente for se agregando ao assunto, a gente vai falando, se apresentando, né, e conversando e se cumprimentando. Bom, podemos começar pelo Nhô Guimarães, né, que aparece na ordem do nosso roteiro lá, da nossa divulgação, da programação. Então, é uma forma de começar. E aí vamos começar de trás para frente, deixar o autor um pouco para depois, deixar a Lilton um pouco para depois, e ele ouvir primeiro, ele já deve ter ouvido muito sobre Nhô Guimarães, de Deus e de Pará, né? Mas vamos começar por eles, né? Porque eles podem agora falar para o autor por que adaptar Nhô Guimarães, o que é que levou vocês e de quem foi a ideia de vocês dois para levar Nhô Guimarães para os palcos. Como é que isso começou? Aqui, ó, o responsável foi isso aqui. então desenvolva para... Engraçado, quando surgiu essa possibilidade de participar dessa live, a primeira imagem que me veio foi eu e Deusi entrando na Academia de Letras da Bahia procurando um tal de Aleilton Fonseca, que a gente não conhecia, com esse livro na mão, pedindo autorização para adaptar para teatro. Aí ele, quando viu duas pessoas desconhecidas, tomou um susto. Ele disse, rapaz, quando eu escrevi esse livro, eu senti que tinha uma força dramática nele. Conversei com os diretores, com os dramaturgos, mas ninguém me deu retorno. Agora, depois de um tempo, dois anos depois, vocês chegam com essa proposta de adaptar esse livro para teatro. Foi a primeira lembrança que veio. Mas falar do Nhô Guimarães, para mim, vem de um desejo que surgiu na minha vida, ainda quando eu era estudante de direção teatral na Escola de Teatro da UFPA, em montar algo que tivesse elementos da cultura sertaneja. E isso surgiu depois que eu vi dois espetáculos marcantes que tinham como referência textos de Guimarães Rosa, que foi Meu Tio Iarurete, baseado no conto de Guimarães Rosa, com Cacá Carvalho, e Valda Sarapalha, com o Grupo Piolim da Paraíba, com direção de Luiz Carlos Vasconcelos. E aí, depois que eu vi esse espetáculo, eu comecei a ter contato com o universo de Guimarães Rosa, primeiro pelo teatro, e
porque eu vi esses dois espetáculos, saí atrás de conhecer os contos que originaram os espetáculos, e aí comecei a mergulhar no universo de Guimarães Rosa. E aí, eu e Deusi, em 2001, criamos o Núcleo de Teatro Criaturas Cênicas, em que fizemos Escorial, que foi premiado, foi indicado para o Braskem. Fizemos Escorial também, que viajou pelo palco giratório. Fizemos um espetáculo de teatro-dança de cordel, baseado em cordel, com direção da dançarina Marta Bezerra. Mas, quer dizer, eu estou falando coisas porque o universo do sertão começou a me perseguir. Quando, em um certo dia, eu passeando pelo centro da cidade, na época ainda existia a livraria LDM na Piedade, em que eu era rato da LDM, porque a LDM tinha uma estante só de livros de teatro. Aí eu sempre ia lá visitar para ver se tinha alguma novidade, algum livro novo. Aí eu entrei, não encontrei nenhum livro que me interessasse de teatro, mas quando eu passei por a estante de romance, aí vi lá, Guio Guimarães, romance de Aleuto Fonseca, homenageando os 50 anos de Grande Sertão Veredas de Guimarães Rosa. Aí me chamou a atenção. Aí eu disse, não, eu vou levar esse livro para ler. E aí comprei o livro, assim, numa sentada, eu li, são cerca de 20 contos, a história de uma senhora no meio, num casebre, no meio do sertão, que recebe a visita de um desconhecido e começa a contar histórias referentes à vida dela e histórias referentes ao cotidiano do sertão. Aí, quando eu terminei de ler esse livro, eu e Deusinha, a gente estava meio pensando o que a gente vai fazer agora, depois que a gente tinha montado o Escorial, depois que tinha montado a Pedra do Reino, a Pedra do Meio-Dia, O Artesador, de Brás Tavares. Aí eu fui e propus a Deus, Deusinha, vê esse livro aqui, vê se isso aqui pode se tornar um monólogo. Aí ela prontamente pegou, acho que numa sentada também ela leu, e começou tudo aí, não foi, Deus? Foi. Então, quem me apresentou o livro foi Nilcinho. O que ele falou que eu acho legal resgatar é que a gente estava produzindo algumas peças, mas quase todas as peças que a gente produziu tinha sempre o sertão como ponto de referência nos nossos trabalhos. O Escorial, por exemplo, o Bobo representava a cultura arcaica, né, do Nordeste, que representava o povo. Então, a gente sempre estava muito linkado com o sertão, né? Porque Nilcinho é um amante, né, da época áurea aí que traz esse resgate arcaico que o sertão tem com as nossas referências ibéricas, né? Então, isso foi uma coisa que acabou permeando. Quando chega Guimarães Rosa, aí eu falei, nossa, tem que fazer esse monólogo, né? E para dar andamento um pouco mais agora, né, já que ele contou a história de como foi, né, esse interesse pelo livro, que a gente já vinha nessa construção, nessa busca, né, dessa mítica sertaneja, que realmente é fantástica e que também Guimarães Rosa soube traduzir isso para nós, né? E Alleilton também tem essa busca, né? Ele é um sertanejo retado que está sempre focado no sertão como uma grande fonte, né, de cultura, de saberes. E aí a gente começou a pensar assim, poxa, pegamos o livro, lemos, mas a gente não queria, a gente queria a literatura, a gente não queria abolir ela, a gente queria realmente fazer um monólogo falado, que a literatura tivesse presente. E nós queríamos, lógico que não dava para deixar na estrutura que o livro tinha, porque tinham muitos contos, né? E aí nós partimos, eu acho que para o processo. Acho que eu posso falar agora um pouco do processo, né, Nilcinho? Eu acho que é o que a gente tem que entrar. Então, como é que a gente começou a fazer? Depois de ter essa primeira leitura, depois de Alleilton ceder para a gente fazer essa adaptação, como a gente queria trabalhar o texto, dar dignidade ao texto, não queria abolir o texto, né? Porque poderia,
ter feito um espetáculo imagético, mas não era essa a proposta, era a proposta de realmente trazer esse texto tão rico que a Leilton escreveu. Então, nós começamos a fazer assim, a gente líamos assim, a parte, porque o livro, o romance, é dividido em contos. E alguns contos, vocês devem ter lido, alguns contos falam muito especificamente dessa senhora e do visitante, da relação com Guimarães Rosa que ela tinha, e outros contos são contos populares mesmo, que são trazidos por Aleilton das catanças dele e das andanças dele pelo sertão. Então, nós pegamos alguns contos, porque eles são pulados, né, no livro, nós pegamos alguns contos dessa senhora e tentamos formar uma estrutura, né, para intercalar com esses contos que são colhidos. Então, por exemplo, 3, 4 contos que falavam da senhora, a gente resumiu em um. Né? E como é que eram feitos isso? Nós não sentamos na mesa para escrever. Ele não foi escrito cerebralmente apenas. Nós começamos com improvisações. Primeiro, pegava o conto e eu ia para a improvisação. Isso. Ia para casa, reescrevia, voltava. Isso é a improvisação, né? Exatamente. Voltava com o que eu tinha reescrito para a improvisação, voltava para casa. Isso demorou quase um ano, né? Acho que foram 8 meses de ensaio. 9 meses. 9 meses de ensaio, porque ele foi reescrito diariamente, até chegar na formatação. Então, a gente ia fazendo assim, ia improvisando, eu levava para casa, escrevia, chegava o Nilcinho, dava, cortava, mexia um pouco, voltava, reescrevia, voltava. Então, ele foi assim, ele foi amadurecendo muito lentamente, né? Acho que eu e o Nilcinho, nós temos esse problema, a gente gosta de coisa demorada, escolheu, a gente levou quase um ano. Pois é, esse a gente levou 9 meses. E quando chegou na finalização, se você quiser complementar alguma coisa do processo, como diretor também, você pode complementar, Nilson. Porque, assim, no início das nossas improvisações, nem era, principalmente no primeiro dia, a gente fazia improvisações para compor essa personagem fisicamente e vocalmente. É. Depois que ela tinha um corpo e uma voz, foi que a gente foi trazendo o texto e levava para casa e reescrevia. Esse é um processo que a gente escolheu, né? E o mais curioso é que a peça acabou ficando com 1h20. Aí meu senhor falou, tá muito longa. Eu falei, não, não vamos cortar, vamos deixar assim. E assim ficou. E o público sequer sentia que tinha 1h20. Muita gente ia assistir e falava, tem 1 hora de espetáculo. Não, não tinha. Tinha 1h20 de falação. E isso eu acho que foi uma grande conquista, porque você ter um monólogo de 1h20 realmente é um desafio. Tem uma questão que a gente, nesse processo de primeiro construir o personagem, o físico e o vocal do personagem, a gente veio de um outro um processo que a gente tinha feito anteriormente, na Pedra do Rei, na Pedra do Meio-Dia, o Arthur Isadora, Deus ia fazer um narrador que se movimentava o tempo todo, corria, subia, descia e falava. Era um processo assim, para lá. Né? Aí, nesse, eu queria fazer uma montagem que fizesse um diálogo, parece loucura, mas era o que eu queria. Um diálogo entre o ritmo lento e cheio de momentos de vazio de Beckett com o universo sertanejo de Guimarães Rosa. E com muita literatura, ainda com muita falação. Tinha vazio, mas tinha falação para Dedéu. Era maluquice querer fazer isso. Mas, naquele momento, é o que imaginava, é o que eu queria fazer. E aí, foi primeiro construindo o personagem, depois fomos destacando os contos, como o Deuze falou, a partir de improvisações. E aí, a gente chegou no momento que a gente ficou no impasse. Para quem ela vai estar falando isso? Para quem essa personagem... essa senhora que mora no meio do sertão está falando isso. E como no romance ela recebe a visita de um estranho e começa a contar essas histórias para o estranho, a gente resolveu colocar a plateia como esse visitante. Então, o espetáculo... quando o espetáculo começa,
a personagem toma um susto quando vê a plateia, porque essa plateia adentrou a casa dela. E eu acho que isso fez com que a gente começasse a desenvolver a encenação, porque a partir daí, como ela estava em casa, a gente começou a desenvolver as ações do personagem. Assim, ela foi, enquanto ela contava uma história, ela vai no fogão a lenha, esquenta um café e serve para a plateia. Ela prepara um bolinho de feijão, que oferece para alguém do público. Ela conta a história do filho que já faleceu, do marido que já faleceu. O incrível é que todo mundo comia esse bolinho de feijão. Acho que teve uma apresentação só que não comeram o bolinho de feijão. E comia das minhas mãos. Isso é incrível. Então, outra coisa que vale a pena dizer é que nós, quando terminamos, estávamos morrendo de medo do que a Leilton ia achar, porque a gente fez isso aqui, né? Com besteira, invertendo, pusemos. Então a gente está morrendo de medo. Aí nós marcamos uma apresentação no IDERV fechada só para o nosso autor querido ali. Então agora eu quero ouvir. Antes de estrear. Porque o medo era muito grande. Então, agora nós podemos ouvir o que é que ele achou desse momento, né? E chegar até a feitura do livro, né? Aleilton, você gostou? O microfone. Cíntia, abre o microfone dele. Gostei. Bom dia, pessoal. Bom dia, Marcos Vinícius. Bom dia, Deuze. Gil Vicente, um prazer enorme vê-lo aqui. Ednilson, Mota Pará e Sara, nossa intérprete. É um prazer muito grande revê-los, vê-los e bater esse papo aqui sobre essas maravilhosas adaptações literárias para a cena, né? Para o palco. Eu acho que há um escritor francês, um estudioso, que fala da correspondência das artes. Sorriu. Etienne Sorriu. Ele fala dessa proximidade, né, das artes, desse diálogo constante em que uma se transforma na outra, né? E nós vemos na história como pensar que um quadro, né, as artes plásticas, um quadro como a mulher do pingente se transforma num romance e o romance se transforma num filme, né? E quantas vezes a gente vê um conto se tornar um filme maravilhoso, um romance aparecer no palco, né, como uma peça de teatro, um poema, né, Morte e Vida Severina, um drama, isso se torna história em quadrinhos, isso se torna dança, né? Então, isso é maravilhoso, você vê que as artes são irmãs siamesas, uma está na outra. Num romance está a sugestão de um filme, num conto está a sugestão de uma peça de teatro, de uma música, né? De uma escultura. Né? Então, as pessoas leem Os Sertões e fazem uma escultura, uma pintura de Antônio Conselheiro. E a gente, as pessoas que transitam na apreciação das modalidades artísticas, percebem nitidamente esses diálogos. Então, vê uma escultura de Antônio Conselheiro e lembra do que leu nos Sertões, e vice-versa. Não é? Então, eu acho isso realmente admirável, porque percebo que esse diálogo das artes, tudo isso é alimentado pela sensibilidade dos artistas de todas essas áreas. São os atores e atrizes que, lendo os livros, ouvindo os quadros ou ouvindo as músicas, tem na intuição a ideia, né?
a vontade. E muitos são os projetos que ficam só nessa imaginação. E há aqueles que se transformam em realidade. Então, quando Ednilson e Deus me procuraram na academia, um dia inesquecível, não é? Porque realmente eles não me conheciam pessoalmente, nem eu a eles, mas parece que nós ficamos amigos ali, pelas mãos de Nhô Guimarães. Né? São as alegrias da minha vida, as margens da alegria, para citar o título de um conto de Guimarães Rosa, As Margens da Alegria, que o convívio com esse grande escritor tem me dado ao longo da minha vida, desde que eu me tornei estudante de letras na UFBA e tive contato com essa obra. O meu encanto com Guimarães Rosa vem, portanto, do meu curso de graduação na UFBA, nas aulas de Evelina Roisel, nas aulas de professora Herrera, né? E Antônia Herrera, né? E então, eu que vinha do interior da Bahia para a capital, em 1979, é diferente de hoje, né? Ainda havia aquela sensação de uma mudança drástica de lugar, de cultura e de comportamento. Então, quem vinha do interior para a única universidade pública naquele momento, e aí vínhamos do interior para Salvador para estudar na UFBA, hoje há as universidades estaduais que atendem essa necessidade, né, global da juventude de ter uma formação de nível superior. Mas, naquela época, o horizonte era a UFBA. Então, ao chegar a Salvador, com toda essa vivência interiorana, convivendo com minha avó, minha mãe, pessoas sertanejas, e eu sou um sertanejo do litoral, porque eu fui criado em Ilhéus, nasci em Firmino Alves, que é um lugar limítrofe entre sertão e litoral, e me criei em Ilhéus, que é litoral, mas fui criado por duas sertanejas. Então, nesse ambiente de narrações, de imaginário, de comportamentos e de linguagem do sertão. Então, eu sou esse sertanejo de formação. E por isso eu viajei tanto, fui parar em Canudos e estudo Canudos hoje. Tenho um projeto de pesquisa em torno de literatura e cidade, e tem um outro projeto de pesquisa que é literatura e sertão. E oriento trabalhos nessas duas direções e publico livros. E agora estamos produzindo um livro, esse livro já está no prelo pela editora Mondrongo, que se chama Revisitações a Belo Monte Canudos, que é exatamente um fechamento de 6 textos críticos sobre Belo Monte Canudos, portanto, Antônio Conselheiro, numa perspectiva analítica conselheirista. Então, nós vamos dizer no livro, nós somos conselheiristas. Os euclidianistas vão ter que nos aguentar, porque nós queremos ver a história de Canudos, e nós estamos fazendo isso, do ponto de vista do sertanejo. Isso, de certa maneira, no meu romance O Pêndulo de Euclides, eu trato dessa forma. A Guerra de Canudos, narrada por um sertanejo, neto de um canudense que morreu lá dentro dos combates. E agora nós estamos trazendo a perspectiva da análise crítica, da análise literária, de um ponto de vista conselheirista. Então, isso é trazer o sertão para a cena, né? Trazer o sertão para o centro da ribalta. E eu cheguei a essa seara narrativa pelas mãos desses narradores sertanejos, que desde a minha infância, na minha formação sertaneja, o cordel estava muito presente, essa narratividade profusa, né, de alguém contando casos. Então, quando Deus e Ednilson me falaram que queriam fazer, imediatamente eu disse, está completamente liberado, vocês podem fazer, vocês têm a liberdade de fazer. Porque aí já vem uma lição de Jorge Amado, que a gente via nas entrevistas, Jorge Amado dizer, olha,
meu compromisso é com o meu romance, eu escrevi o romance. Quando se torna outra manifestação artística, seja filme, seja novela, seja teatro, e a responsabilidade é dos diretores, dos que fizeram a adaptação. Eu não devo me meter. Ele tinha essa concepção que eu acho que é uma lição para todos os autores, né? O enredo é a matéria-prima que pode ser remodelada segundo a expressão artística que abraça o projeto. E isso eu tive uma grande satisfação de ver no palco, porque quando Ednilson e Deuse me convidaram para esta primeira apresentação a portas fechadas, e eu não sabia que eles estavam apreensivos com a minha presença, eu estava diante de uma novidade que eu ia ver. Eu ia ver a minha narradora, uma mulher sertaneja de 80 anos, em quem eu espelhava, de certa maneira, a afeição da minha avó, que me contou tantas histórias, né? E que tem a marca dessa conformação narrativa interiorana, do modo de tratar, do modo de começar a frase, né? Aprendi muito dessa narratologia sertaneja ouvindo os causos da minha avó, que era incansável em contar e transformar muitas vezes coisas da realidade vivida em uma narrativa que, para mim, vinha como uma ficção pronta. Quer dizer, esse dom de narrar eu herdei da minha avó e da minha mãe, essa vontade de contar histórias, né? E de que, mesmo trabalhando a linguagem, não limita a literatura a uma construção de linguagem, que é tão importante, mas que é preciso ter sempre um enredo, é preciso sempre contar uma história, né? Mesmo correndo o risco de alguém dizer que o que você escreveu, você é apenas um contador de história, como se isso não fosse uma coisa milenar, o contar histórias, né? E que o contar histórias é formular a linguagem. Então, quando me dizem, mas Jorge Amado é apenas um contador de histórias, eu rio por dentro e disse, bobinho, contar história é a arte milenar e envolve toda uma construção narrativa, toda uma construção de personagens, de uma perspectiva narrativa, de um narrador onisciente, presente, participante, observador, distanciado, próximo. Então, as técnicas de Jorge Amado são muito sofisticadas, então não dá para limitar, dizer, são histórias. Não, vá ver o enredo, vá ver a montagem, vá ver a poieses empregadas naquela narrativa. É realmente um grande escritor. Certo. Quando eu vi no palco, então, eu me entusiasmei porque a minha personagem ganhava uma feição, gesto. Então, a gestualidade de Deuse, eu acho que Ednilson e Deuse foram muito felizes na concepção da montagem, porque realmente ela, no palco, ela encarna de tal maneira essa senhora, inclusive com um cenário impecável, muito próprio, e com uma maquiagem cenográfica de tal acerto, né? E depois eu fiquei sabendo que ela mesma fazia, né? Que encanta, que a gente esquece de Deuse e vê ali a personagem, uma mulher sertaneja de 80 anos, né? Contando a história da sua vida e a história das passagens de Guimarães Rosa pelo sertão, né? A amizade que ela e o marido tinham com esse escritor, que ouvia muito e reelaborava o que ouvia, e as histórias do sertão. É todo um imaginário sertanejo que se atualiza ali num recorte que eu achei muito pertinente. O livro tem seis horas de narração. Eu digo porque a professora Ana Isabel Macedo fez a gravação em CD, né, num projeto na UESB, em Vitória da Conquista. São mais de 6 horas de gravação, 6 horas e meia, mais ou menos. Então, para 1h20, o recorte
tem que ser feito, claro, ninguém vai assistir uma peça de 6 horas, e então o recorte que foi feito achei muito pertinente pelas escolhas. Acho que o livro daria umas 3 peças, né? Pelas narrativas que contém. Aleilton. Eu queria falar uma coisinha. A gente já está pensando em fazer um filme, viu, Aleilton? Mais uma vez no cinema. Mais uma vez, carta branca. E aí, pensando em Sertão, pensando em Jornada, Sargento Getúlio, né, Gil Vicente, como é a jornada do Sargento Getúlio? Eu gostaria de dizer, viu, que assisti a peça, me encantei com a interpretação de Betão. Betão, Paulo Betão, que interpretação maravilhosa. Então, fiquei muito feliz de ver esse encontro de Nhô Guimarães com o grande Sargento Getúlio. Parabéns, Gil Vicente, pela direção daquela maravilhosa peça. Massa, obrigado. Já passou a bola para mim? Posso? Já é! Bom, falar um pouquinho de como surgiu, né? Eu sempre lembro daquele verso, apesar de ser ateu, eu gosto muito daquele verso de Fernando Pessoa, todo começo é involuntário, Deus é o agente, que é logo lá no início do livro Mensagem. E aconteceu comigo, bom, eu tive para a minha pequena felicidade e imensa alegria João Baldo Ribeiro como meu padrinho. Por que pequena infelicidade? Porque ele aceitou ser meu padrinho, porque era muito amigo de meu pai e de minha mãe, e me apadrinhou e sumiu na vida, porque a relação dele era com meu pai. Ele continuou em contato com meu pai até a morte, fez um texto super bonito em homenagem ao meu pai, quando ele morreu, inclusive. Mas eu não tive contato com ele, porque foi uma questão mesmo de afeto entre amigos, né? Mas, ao mesmo tempo, tive a grande alegria, porque foi através da arte que eu me conectei, finalmente, com o meu padrinho. Eu estava na casa de meu pai, um dia tinha me dado conta que nunca tinha lido nada de Fôlego, de João Baldo Ribeiro, só alguns contos, né, aquele livro de contos dele, o mais conhecido. Isso era 2000. Eu tinha acabado de me formar na escola de teatro. Estava na casa de meu pai e falei, pô, vou ler alguma coisa de João Baldo. Peguei Sargento Getúlio, que meu pai já tinha falado desse livro, tinha curiosidade, e li numa sentada só, né? E no outro dia de manhã, eu acordei, liguei para Carlos Betão e falei, já tenho meu próximo projeto, Sargento Getúlio. Eu adapto, dirijo e você faz, vai ser um monólogo. E, enfim, a gente demorou quase 11 anos para montar o espetáculo, né? A velha... luta, que a gente sabe do teatro, eu não vou ficar aqui chorando pitanga, mas é sempre muito complicado, né? A gente conseguir chegar a... E só conseguimos realizar por uma estratégia de Fernanda Bezerra, que era nossa produtora na época, que ia fazer um festival de teatro, primeiro Bahia Viva em Cena, que era um festival patrocinado pela Vivo, e ela conseguiu encaixar Sargento Getúlio com a justificativa de que era o aniversário de João Baldo e da obra, e 5 anos do grupo, e aí eles toparam porque entrou meio que no... Desculpa a expressão, mas entrou na mijada, assim, sabe? Foi ali rapidinho e tal, porque se não fosse por isso, a gente nunca conseguiria montar, porque perdemos todos... editais, perdemos todas as possibilidades, sempre, né? Acho que o povo não gostava muito do projeto, enfim. E aí eu resolvi, quando eu fui fazer a adaptação, me veio primeiro uma coisa, né? Isso que Nilcinho e Deusi falaram sobre para quem está falando, né? Quem é esse interlocutor. E a primeira coisa que me veio foi essa ideia de que dizem muito que quando a gente está à beira da morte, passa todo o filme da nossa vida na cabeça. Então, é uma coisa muito recorrente. Então, eu começo o espetáculo com Betão de costas para o público, olhando para a cena que ele vai fazer e começando a falar sobre a morte. Quem nunca viu não sabe o que é. Tem quem diga que a morte é calma. Tem quem diga que dá até paz, como num sei lá. Enfim, ele vai começar a narrar uma coisa só se for depois, porque na hora sofrente se arregaça todo e baba e grita e se borra e xinga e não sei o que, bababá. E o espetáculo começa, na verdade, ele vendo a própria morte, e aí ele faz uma dança, que é essa dança da morte, né? E ele se vira para o público e começa a contar a história dele em blocos. Eu tentei fazer uma adaptação que
eu tentava trazer o fluxo do romance no sentido cronológico exato como está ali, só que com alguns momentos de descanso para justamente como um recurso dramatúrgico você poder ter esse gráfico dentro do espetáculo. Então, eu botava os momentos de descanso, ele imaginando, ele conversando com o Amaro, que é o motorista dele, que acaba sendo assassinado, e aquela hora que ele está ali viajando nos momentos de descanso, nos momentos de... como é que eu posso dizer? Nos momentos de amizade, de falar besteira, tanto que eu botei uma das cenas lá, que é a coisa do eu vi o cu da véia, preto, branco e amarelo, que tem aquela famosa história, né, do cara que come, que a véia que come o macaco, e depois quando a véia caga o macaco, ele fica dizendo que viu o cu da véia e tal. E aí eu fiquei tentando alternar os momentos de mais narração, de mais, né, porque o romance é muito cheio de ação o tempo todo, com esses momentos de descanso. E, bom, essa adaptação ficou na gaveta, como se diz, né, esses 10 anos. Eu lembro que em algum momento, quando o Betão leu, ele falou, tá longo ainda, e vamos ver. Aí eu lembro que eu cheguei a fazer um pequeno corte na época, porque ele achava longo, enfim, eu não tenho muita preocupação com isso. Se eu morasse na Alemanha, eu teria feito o romance completo, né? Porque lá, fazer peça de 6 horas, 12 horas, é super normal, né? Eu lembro que quando eu cheguei no... Pois é, ali, tu dava pra fazer o Ian Guimarães todo. Quando eu cheguei em Berlim, de certa feita que eu fui lá, tinha acabado de acontecer no dia anterior uma montagem de um Fausto de Peter Stein, até com Bruno Ganz, que era o grande ator alemão e tal, que durava, acho que parece que 12 horas, você almoçava, jantava lá e via espetáculo, era um itinerário grande. Né? Aqui no Brasil se faz isso, o Zé Celso faz isso, né? Tem alguns diretores que fazem, mas é raro. Enfim, eu fiz essa adaptação e... É aquilo, né? Eu sempre digo que daria para montar também uns 3 Sargentos Getúlio. Minha mãe dizia uma frase, né? Toda escolha pressupõe perdas. E por mais que a galera da literatura tivesse gostado muito do espetáculo, sempre alguém vinha me falar, porra, Dilma, você cortou aquela cena, aquela parte que é maravilhosa, aquele trecho que é incrível. E existem duas questões aí que são bem importantes se pontuar. Primeiro, claro, não dá para você botar tudo. E segundo, que às vezes a melhor cena de um romance pode ser a pior cena para o teatro. E, às vezes, a melhor cena de um romance pode não ser a melhor cena para aquela versão que você está fazendo para o teatro. Então, antes de tudo, é fundamental a gente ter uma percepção de como fazer essa edição. Eu ontem falava numa... Não sei se foi ontem ou anteontem, eu falava numa aula minha sobre, você citou Cidade Baixa, né? Eu lembro isso, eu achei muito louvável com Sérgio Machado, que quando eu fui trabalhar com ele no roteiro, eu fazia muito trabalho quase de que se chama nos Estados Unidos de script doctor, né? Que é um médico do roteiro, é uma pessoa que mexe com aquele roteiro, faz as críticas daqui, de lá. E eu lembro que teve no primeiro encontro da gente, eu fui para casa, né? Fiquei lá no hotel fazendo anotações. No primeiro dia de trabalho da gente lá até na Video Filmes, ali na Glória, eu cheguei para ele, dentre os comentários que eu fiz, eu falei que tinha uma cena específica do roteiro que eu achava que não cabia muito bem ali, que não estava bem encaixada. E aí ele chegou para mim e falou, Gil, essa é a cena talvez que eu mais goste desse roteiro, uma das que eu mais gosto, mas você tem razão. Ele recortou a cena e jogou numa pasta e me falou, Gil, essa pasta aqui tem várias cenas que eu amo desse filme, mas que eu senti que não estava cabendo para aquele roteiro, para aquele momento. Então, acho que antes de tudo, eu sempre brinco, claro que é uma piada, né, um xiste, mas eu sempre brinco que as duas piores coisas para a arte são a liberdade e a verdade. E essa brincadeira eu faço porque, assim, você, quando você faz uma escolha de seguir por um caminho, você está, naturalmente, trilhando ali aquele caminho, talvez com grades, com muros, com cercas, com atalhos, com afluentes, mas você está criando um caminho. Então, você tem que entender o caminho que você está seguindo, né? E essa coisa da criatividade, assim, eu também costumo muito dizer que está tudo no texto, mas o texto não é tudo. Também como um trocadilhozinho, porque, assim, está sempre tudo no texto. Está tudo lá.
basta você descobrir o que está ali no texto para fazer. Agora, claro, o texto não é tudo. Depois vem o seu trabalho de direção, vem o trabalho dos atores, vem o trabalho da direção musical, das atrizes, do figurino, e aí você há uma recriação, né, para se chegar a um espetáculo, a um resultado final cênico. E assim foi o processo. Eu trabalhei, eu lembro que eu trabalhava com o Betão, a gente conversava muito sobre referências, tem histórias do processo que são bem bacanas. E a primeira coisa que eu fiz, aquela coisa que eu falo da liberdade, eu falei, Betão, você vai fazer esse texto todo sentado. E ele começava a ler o texto, ele sentia vontade de levantar, eu falei, senta. E ele ficou puto comigo, porque ele sentia vontade de se soltar, de fazer as coisas, e eu não deixava, ele ficou sentado. No dia que eu falei, pode levantar, parecia um touro indomável, porque estava tudo dentro dele, tão preso, sabe, aquela correnteza ali, né, aquela coisa da, sabe, a barragem de Sobradinho quando rompeu, que foi aquela tragédia horrível, infelizmente, fazendo uma comparação, mas para ter essa ideia, dessa touro da boiada, né. E aí veio uma coisa incrível, né, Betão já tem uma força cênica, Betão, eu costumo dizer que de todos os atores que eu já vi no palco, ele é um dos poucos que quando ele pisa no palco, o teatro está todo junto com ele ali naquela hora. Pode até ter atores que tenham mais técnica, que façam um trabalho melhor do que ele em determinado momento e tal, mas ele é um bicho de teatro, né? De uma forma como poucos eu já vi na minha vida, ao redor do mundo. É aquele cara que pisa no palco e tudo treme, né? E quando ele fez Sargento Getúlio, isso ficou mais evidente ainda. E aí eu comecei a fazer um processo também com a direção musical de Ivan Bastos. Eu lembro que algumas coisas que eu fiz questão de enfatizar, eu falei, olha, a gente sempre pensa no... existe uma coisa no Brasil de um sertão imaginário, de um Nordeste imaginário que foi criado, né? Assim como aquela atuação de baiano na Rede Globo, né? Que tem sempre aquele sotaque que a gente não sabe de onde vem, mas que virou padrão durante muito tempo, agora que isso está deixando de acontecer mais. E esse sertão imaginário, que foi criado também meio que padrão Globo de qualidade, né? Que é um tipo de cor, um tipo de estética, um tipo de sonoridade, que as pessoas acabam repetindo muito aquilo quando vão tentar tratar do sertão. E eu lembro que a primeira coisa que eu falei para o figurinista e para o cenógrafo, falei, não quero nada de couro, não quero nada de terra, não quero nada que lembre esse elemento que já foi usado demais. E falei para Ivan Bastos, eu não quero, eu proíbo você de usar sanfona, de usar rabeca e de usar zabumba. Vamos falar das heranças ciganas, por exemplo, do nosso sertão. Vamos falar de outras heranças que tem aí para a gente tentar provocar outros caminhos. Então, a música toda de Sargento Getúlio, tem fagote, tem cordas, né? Tem um instrumento chinês na hora que tem um canto, na morte de Luzinete, que foi um canto que Manuela Rodrigues gravou lindamente e tal. Então, eu tentei trabalhar com outras cores do sertão para trazer uma outra visão disso. Então, o figurino de Betão tinha uma coisa muito mais para o acinzentado, né? Também não quis ir para o óbvio de, ele é Sargento Getúlio, é botar uma insígnia de sargento, uma coisa de... Né? E o cenário, claro, nada se cria, tudo se copia, ninguém sabe quem fez primeiro, e graças a Deus, alguém já fez lá atrás para a gente poder imitar, que não tem nada melhor do que imitar os outros. E me veio muito essa ideia de você botar um elemento de verdade em cena, mergulhado naquela cena, né? Até lembro muito daquele rabo de baleia do espetáculo de Pina Bausch, e de tantas outras coisas que eu já vi. E resolvi botar um pedaço de uma rural no romance de João Baldo. Ele fala de uma Hudson, só que a gente achou um pedaço de rural, a gente mudou isso no texto, teve essa licença poética, e eu botei um pedaço de uma rural, e esse pedaço dessa rural, o nome do nosso grupo Teatro Nu não é à toa, a gente tenta com elementos mínimos fazer tudo, então essa rural virou janela, virou montanha, virou tudo que você imaginar, virou uma porta, né? A gente tentou usar de várias formas, inclusive... Para encerrar, porque eu acho que é legal a gente entrar mais num diálogo, perguntas e para você me provocar mais, mas assim, eu lembro, por exemplo, que o Betão fazia todos os personagens, claro, eu no monólogo não tinha para onde correr, eu particularmente, quando falo particularmente, é porque não é uma coisa que eu condeno, mas eu particularmente, quanto diretor e dramaturgo, eu não gosto de voz em off,
Eu cada vez mais me convenço que no teatro eu quero tentar fazer ao máximo o teatro ser teatral, então mostrar tudo o que está acontecendo ali no palco através dos atores e das atrizes, que para mim teatro é atuação, teatro são eles, nós somos apenas aquele que tem o reizinho na barriga, o dono da bola que acha que é porreta, mas quem está ali driblando todo mundo e fazendo gol são as atrizes e os atores. E Betão fazia os personagens todos em cena, só que teve uma hora que eu falei, poxa, Luzinete é uma personagem que ela é tão poética, é um momento que, inclusive, uma das coisas geniais do romance de João Baldo, que eu acho realmente um dos pontos altos da literatura mundial, falo sem medo nenhum, entro no embate com quem quiser sobre isso, é que ele consegue criar um personagem que faz a plateia, no meu caso, mas o leitor, né, ir do completo asco ao completo encanto. É o mesmo homem que mata a mulher grávida porque acha que tomou um corno e enfia a faca de um jeito a matar os dois de vez e fala uma coisa linda sobre a morte de Luzinete de uma forma que você fica encantado, emocionado com ele. Eu lembro na hora do espetáculo que ele começava a falar da morte de Luzinete, a plateia toda fungando, porque isso mérito, acho que talvez aí 50% João Baldo, 48,9% de Betão e eu com 1% aí de mérito nisso, né? Deixo claro, porque, enfim, acho que ali o grande lance é João Baldo e Betão, né? Nessa briga de foice ali no escuro. Então, eu falei, bom, como eu vou fazer Luzinete? E a gente estava ensaiando na sala do Neo Gibá. Eles forneceram para a gente, né? Liberaram para a gente, em acordo com o Teatro Castro Alves. E eu lembro que o tempo todo, nessa cena que ele fazia sobre Luzinete, ele pegava a estante de partitura, eu mandava ele botar a estante de partitura na frente, para ficar imaginando essa janela, como é que poderia ser isso do cenário, como é que isso poderia acontecer. E aí, um dia eu falei, já sei como vai ser Luzinete. Luzinete vai subir no vidro da Rural. Então, quando ele for falar com Luzinete, ele vai fechar o vidro da Rural. Quando ele estiver fechando o vidro, esse vidro vai subir com a imagem de Luzinete. E vou pedir para Santos Caldaferre fazer essa pintura. Tá, inclusive, por acaso, aqui. Eu emoldurei ela, porque, claro, dá para tirar se algum dia a gente voltar, né, para o espetáculo. Isso aqui é o vidro da Rural. Bota então, no centro para a gente ver bem. Deixa eu ver se dá para... Aqui. Tá. Deu para ver, hein? Deixa eu botar aqui de novo. Enfim, e aí, obviamente, como o orçamento da peça não, acho que não pagava nem as tintas de Santi, eu falei, ô Santi, eu vou pedir um presente para você. Eu quero que você faça a Luzinete do Sargento Getúlio de João Baldo Ribeiro. Ele ficou numa alegria imensa. Não sei nem se foi a última vez que ele pintou, porque logo depois eu fui visitar ele, ele disse que estava com alergia às tintas, estava fazendo muita coisa em computador. Não vou tirar essa onda de que foi a última pintura de Santi e tal, mas eu lembro que foi uma das últimas coisas que ele mexeu com tinta óleo mesmo, pintando no vidro. E aí pediu para um fotógrafo para registrar todo o processo, mandou para mim por e-mail o processo de criação de Luzinete. Ele ficou numa alegria, ficou muito bonito, porque no dia da estreia ele subiu abraçado com o João Baldo, né? E eles ficaram super felizes, mesma geração e tal. Meu pai tinha um ano que tinha morrido, essa o pai não viu, ele chegou a ler a adaptação quando eu fiz lá no início. Mas acho que talvez tenha sido o meu primeiro espetáculo que meu pai não assistiu. Curiosamente, logo esse que tem tantos afetos envolvidos, né? Mas, então, é isso. Então, fiz essa criação, a gente estreou. Foi um espetáculo que foi um divisor de águas. Eu não gosto dessa expressão, mas nesse caso é bem verdade, porque foi 5 anos do nosso grupo, né? Um grupo ainda embrionário. Agora a gente vai tá fazendo 15 anos. Então, ainda é um grupo muito jovem, né? Ainda com muita história pela frente. Ainda está começando, mas a gente com 5 anos de grupo, a gente comemorando esses 5 anos. Sargento Getúlio abriu diversas portas, né? Com premiações, fizemos vários festivais. Foi um espetáculo visto talvez por mais de 40 mil pessoas. A gente fez os cálculos vendo bilheteria e tudo isso, e ficou quase 5 anos em cartaz e rodou por muitas cidades. Não, quer dizer, foi um espetáculo que colocou, como já diria aquele jogador do Flamengo, botou o Teatro Nuno em outro patamar. Então foi muito importante para a gente, né, esse espetáculo. E fiquei com a felicidade imensa de João Baldo ter ido para a estreia. Ele depois quis assistir de novo. Aí teve o aniversário dele, que a gente fez uma apresentação na cara e na coragem, do jeito que dava, né, sem a Rural, sem nada, lá no, na biblioteca que tem em Itaparica.
né? E depois fizemos uma leitura de um trecho também para alguma homenagem que houve a João Baldos, porque ele sempre ia para lá, né, nos verões. E o bacana foi que depois eu me aproximei dele, né? A gente começou a ter uma pequena relação, sempre que eu ia ao Rio a gente almoçava junto, e pelo menos eu pude desfrutar um pouquinho de uma figura que, além de ser um dos grandes escritores do país, né, era uma pessoa, enfim, de uma generosidade de uma simplicidade, assim, que eu acho que está muito no romance dele, porque eu acho que o grande lance de João Baldo é uma coisa que acho que tem muito a ver com a Bahia, sem dizer se isso é melhor ou pior do que ninguém, mas aqui na Bahia, as pessoas, quando vão falar de certos temas, elas falam com a propriedade, é muito o que elas vivem, não é aquele olhar do intelectual que pesquisa. Então, eu lembro muito de Risério falando sobre Caymmi, né? Porque não é aquele intelectual que, eu vou agora conviver com pescadores para pesquisar. Acho que Gil travou, né? Vamos ver se ele volta. Deu uma travada. Belíssimo espetáculo fazer esse retorno. O Betão é maravilhoso. E o texto do João Baldo é um texto para ser falado, né? Sim. É um texto para ser falado. Pensou nisso, Aleilton, quando você começou a escrever em O Guimarães, ela, que é um texto também com a vocação para ser falado, né? É verdade, essa característica da literatura oral. Quer dizer, o que nós processamos aí é uma migração da narratologia oral para a escrita. E fica interessante porque você tem a literatura tradicionalmente escrita, ela tem uma dicção própria, e você tem a literatura oral que campeia nas comunidades narrativas dos interiores, em todo lugar, né? E também tem sua dicção própria. E quando você faz um texto híbrido, um texto que é escrito e, portanto, tem as marcas da escrita, mas que tem aquela alma da oralidade. É uma terceira via, é a terceira margem da narrativa. Eu acho que o diretor de teatro, quando pega um texto desse, e aí eu já vou lhe situar, você caiu. O diretor, o dramaturgo, pega um texto desse, deve pensar, já está meio caminho andado, né? Gil, aí eu vou, a pergunta para Gil e parar. Quando vocês pegam o texto, Gil, no caso de Sargento Getúlio, de João Baldo, e parar no caso de Aleilton, né? Eu estava falando da característica do texto de João Baldo e também do Iô Guimarães, que parece que já foi feito para ser falado, né? É um texto pronto para estar na boca de um ator, né? Isso que chamou primeiro a atenção de vocês, ou foi a temática? Ou foi a pergunta? Resumindo a pergunta, fica mais fácil. Então, o que é que vocês pensaram primeiro na hora de pensar em adaptar? Tecnicamente é adaptável, ou seja, a maneira como o texto literário está feito funciona para o palco, ou, nossa, esse tema me interessa. O que é que veio primeiro? Só pode escolher um. É um jogo. É claro que veio tudo junto, mas se puder escolher um, qual que veio primeiro? Porque tecnicamente dá para fazer. Ou não, vou falar do sertão. O que é que foi? Primeiro, a vontade de falar do sertão. Mas eu sou um diretor de teatro, porque, de certa forma, o que primeiro me chama a atenção quando surge a vontade de montar um texto que eu leio é porque eu sou imagético, é a imagem que surge daquela encenação. E quando digo que eu sou imagético, porque eu também, já há 30 anos, trabalho com audiovisual, sou diretor de programas especiais e documentários da TV Educativa. Então, quando eu li o romance de Aleilton, e já com aquela imagem do sertão que buscava nos contos de Guimarães Rosa, quando encontrei o livro de Aleilton, eu vi aquela imagem que eu estava imaginando, até meio diferente do sertão que Gil propôs,
fugindo daquele óbvio, eu meio que caminhei mais para o óbvio, de uma iluminação âmbar, de tons marrons, de ter elementos que remetessem à madeira em cena, ao couro em cena, o couro. É, uma coisa que eu procurei fazer no espetáculo é que, meio parecido também que com o Sargento Getúlio, é que o cenário fosse, todos os elementos em cena fossem manipulados pelo personagem. Tanto é que o espetáculo começa com um fogão a lenha no canto esquerdo, na visão do público, um fogão a lenha, e uma mesa no canto direito e um painel no fundo. E esses elementos se transformam, o fogão se torna um baú, a mesa se torna um oratório onde uma santa, uma vela é acesa, os banquinhos em torno da mesa se torna uma cerca, que é o quintal onde ela coloca as flores dela. Mas aí onde eu quero chegar. Quando eu li o texto de Aleilton, e que eu disse, não, já que é um texto narrativo, então vamos colocar ele para ser narrado em cena. No primeiro momento em que Deus fez a leitura do texto narrado no palco, eu tomei um susto e disse, não é isso. Aí foi que a gente partiu para o processo de adaptação, como Deus contou. Mas então, apesar do seu interesse pelo sertão, você viu a possibilidade imagética, né? Isso. Gil, a gente fez um jogo aqui. Se tivesse que escolher apenas um motivo para adaptar Sargento Getúlio, foi a parte técnica de ser um texto adaptável ou foi o tema que foi tratado ali? Olha, antes de tudo, foi um caso de amor à primeira vista, porque quando eu li, eu li de uma sentada só e visualizando já esse monólogo, e apaixonado pelo resultado literário todo, né, de como o final você que eu acho incrível. Já viu no palco, né? Já viu no palco. Você já viu no palco. É praticamente isso, assim já vi no palco. Exatamente. Então, assim, mas existe uma questão, eu acho que inclusive é uma discussão que a gente acho que perderia 5 horas falando sobre ela e tem muito a ver com a contemporaneidade, né, porque hoje em dia as pessoas estão muito usando a obra de arte para defender um discurso, para defender um lado, para se posicionar, e muitas vezes pregando para convertido. E eu acho que o que é incrível de Sargento Getúlio é... João Baldo bota no início do livro, essa é uma história de Areté. E tem uma coisa que o próprio Sargento Getúlio fala lá pelas chances, que ele fala assim, tinha minha vida, tinha e vivi. Tinha minha missão e cumpri. E se alguém me perguntasse se você prefere ter uma vida longa e de covarde, ou uma vida curta e de macho, eu prefiro ter uma vida curta e de macho, porque eu sou eu e não sei o quê. E ele começa a falar desse pensamento de Areté, de uma vida, né, honrada, curta. Então, é um romance sobre um cara que acredita nos seus ideais e que defende eles até o final, contra tudo e todos, e, ao mesmo tempo, é o romance de um cara completamente idiota que defende um ideal que não é ideal nenhum, que é um ideal completamente frágil, que, inclusive, no meio do caminho, esse preso político que ele está levando, né, mudam as conjunturas políticas e é para ele soltar o preso, porque não é mais para o cara ser preso político, porque a conjuntura mudou, e João Baldo mostra como tem muito isso, né? Ah, não, o cara é meu inimigo político. No outro dia, o cara sai candidato a vice na sua chapa. Então, ele mostra o quanto há uma ingenuidade profunda em Sargento Getúlio, né? Eu acho que isso é muito um reflexo do povo brasileiro, né? Que às vezes a gente fica de cá defendendo fulano ou beltrano e certas coisas, e enquanto lá em cima está tudo mudando, tem todo um jogo por debaixo do pano acontecendo, que passa como um trator por cima da gente. Então, eu acho que são dois lados, um lado muito bonito, esse lado da honra, da ingenuidade dele, da beleza com que ele defende os seus ideais, o que ele pensa, e ele mostra ali que ele acha que tem que matar a mulher grávida enfiando uma faca para matar os dois de vez, e ao mesmo tempo ele fala coisas lindas de Amaro, ele fala coisas lindas de Luzinete, dos filhos dele, da vida que ele quer ter, a visão que ele tem do mundo. Então mostra um personagem muito cheio de contradições. E isso para o teatro eu acho fundamental,
não é verdade, nem certo, nem errado, nem mentira, nem nada. Assim, é meu pensamento, eu acho que isso é fundamental. Para o teatro realmente acontecer, ele tem que partir de contradições. Eu acho que é toda grande literatura, né? Todos os grandes personagens têm conflitos internos, têm paradoxos. Eu acho que é isso que me motiva, entendeu? Eu acho que as obras que defendem muitas ideias, essas peças de tese, obras que querem defender o que é certo, o que é errado, dá uma lição para a plateia, entendeu? Olha como esse povo aqui sofre, olha como esse povo é malvado, olha como esse aqui é o mal, olha como esse aqui é o bom. Eu tenho um pavor disso, eu tenho um pânico. E justamente, eu acho que Sargento Getúlio traz isso. E acho que é uma obra que vai se perpetuar, porque eu imagino... nesse momento agora eu lembrei de Bacurau, quando eles mostram um sertão no futuro, e o sertão sendo o sertão como é agora. Eu acho que vai existir um sertão que não vai morrer nunca, né? Eu acho que essas coisas são imorredouras. É como você chegar na Itália. Eu lembro que uma vez eu fico brincando que eu não posso viajar, fazer uma viagem à Itália de carro, porque eu nunca vou chegar ao meu destino. Eu passei de trem pela Itália e na viagem de trem que eu estava indo, não sei se foi de Roma para Nápoles ou para Florença, você olha no morro, a cada 5 minutos você vê uma vila minúscula com arquitetura esplendorosa, e eu fico imaginando, se eu entrar nessa vila, eu vou chegar lá, e eles vão fazer um tipo de pão específico, com azeite e tal, com a receita de não sei o quê, vai ter uma igreja que vai ter uma imagem de Bernini que ele fez na adolescência, e aí você vai se perdendo numa pequena cidade, e o sertão também é muito isso. Certo. Ontem eu vi uma repostagem de alguém de Guarabira, né? Gutenberg Guarabira, compositor, que é baiano, não sei se as pessoas sabem, da dupla Sai Guarabira. E aí eu fui pesquisar um pouco sobre a vida dele, porque há um tempo atrás ele estava com as posições meio complicadas, políticas, ao meu ver, e agora ele está batendo de frente, né, com o presidente e tal. Eu fui pesquisar sobre a vida dele e descobri que ele nasceu em Barra, que é uma cidade que é no encontro do Rio Grande com o Rio São Francisco. E aí eu tenho uma tara por essas cidades pequenas. Aí eu comecei a pegar fotos de Barra para ver um balneário que tem ali, do Touro, não sei o quê, que é uma praiazinha que tem no São Francisco, que é linda. Aí você vê as arquitetura que tem ali. E eu fiquei doido para pegar um carro e me picar para Barra. Se a gente não tivesse em pandemia, eu ia para Barra para ficar por ali rodando aquelas pequenas cidades, porque todas as cidades têm seus valores, têm suas culturas. E é muito bacana como o Sargento Getúlio, ele faz um percurso, né? Ele é... como se chama no cinema, o road movie, né? Ele vai fazendo esse percurso, né, que é de Paulo Afonso até Aracaju. Ele não chega a Aracaju porque ele é assassinado, né? Mas, enfim, eu acho que é uma obra incrível. E tem esse lado político, no sentido amplo da palavra, de pensar a relação do homem com sua cidade, não só o político no sentido panfletário e, né, mais comum. E teve o encanto da primeira leitura que me pegou realmente de um jeito assim, como pouca literatura me pegou, né? E acho que teria, inclusive, um mérito que eu acho de... Eu estava falando de uma coisa só para finalizar, porque foi na hora que eu fui cortado, eu acho que é importante. Eu estava falando sobre a questão da criação aqui na Bahia. Eu estou falando na Bahia porque eu lembro muito de pessoas que têm muito a ver com isso. Então, quando o Caymmi fala dos pescadores, é muito a realidade dele. João Baldo falando daquilo, entendeu? A família de João Baldo vem de Sergipe. Ele viveu o interior de Sergipe. O pai dele era sergipano. Entendeu? Então, se eu não me engano, acho que o pai dele é sergipano, eles são de origem sergipana, não vou lembrar agora, não vou ser irresponsável com isso. Mas, assim, então, é uma forma de lidar com a criação que é muito endógena, é muito... Ele vive aquilo, ele sabe do que está falando, ele conhece, ele se inspirou, dizem que ele se inspirou num personagem e tal, e ele conta que ele escrevendo Viva o Povo Brasileiro, ele às vezes perguntava para um cara que tem taparica, que entendia de coisa de candomblé, por exemplo, ele gritava, fulano, como é que é esse negócio aqui de Ogum? Aí o cara aparecia lá e falava para ele, e ele escrevia, porque era uma relação muito endógena, muito íntima com tudo isso. Então, eu acho que, além de tudo, João Baldo consegue, com o Sargento Getúlio, não fazer uma coisa uma coisa rebuscada, de uma literatura sofisticada, cheia de maneirismos e cheia de coisas, né, profundas e não sei o que e tal, não, ele faz um texto, João Baldo tem uma coisa muito mão na bunda na criação dele, por mais complexa que seja, por mais que ele cite da Ilíada
a Hamlet em Sargento Getúlio, mas é tudo muito mão na bunda. Essa é uma expressão que eu não consigo imaginar outra que não seja essa, para a forma como ele escreve, sabe? Não tem preciosismos literários, não tem essa vontade que muita gente tem de ser complexa e difícil para dizer que é porreta, entendeu? E que eu acho chatíssimo. Eu gosto da coisa clara, é o que a Lento falou sobre Jorge Amado, entendeu? Vamos contar uma história, gente. Kafka é simples. Qualquer pessoa consegue ler Kafka. E o incrível de Kafka, por isso que o próprio Borges fala que é o maior autor do século XX, né? É porque Kafka escreve coisas completamente simples, mas a forma como ele escreve leva o seu imaginário a mundos completamente tortos, distorcidos e estranhos, mas de forma simples. Eu acho que essa simplicidade, né? Como diria João Gilberto, tá cabeceando demais, tá cabeceando demais. Ele usava essa expressão quando o povo queria fazer muita presepada nas gravações. Ele, às vezes, queria tirar a orquestra toda, porque ele queria o simples. É ele, o violão e um mergulho naquela obra, entendeu? Que foi o que eu tentei fazer com os Sargento Getúlio e com Betão. Tem uma coisa com relação ao Ian Guimarães que eu considero que como se fosse o complemento do processo de encenação e montagem do espetáculo foi que quando a gente fez a apresentação, como o Gil comentou mais cedo, durante muito tempo, ele falou 10 anos, tentando em editais, tentando conseguir verba para montar o espetáculo. E durante os 9 meses que a gente passou no processo de montagem do Ian Guimarães, a gente também saía buscando um edital para montar o espetáculo, buscando aqui, buscando ali, nada. E aí, no momento em que a gente marcou uma data para a apresentação para Leilton, eu e Deusi resolvemos pagar tirar do nosso bolso e montar o espetáculo. E aí, com recursos próprios, a gente conseguiu criar os elementos do cenário, do figurino, trazer uma pessoa para fazer uma maquiagem. A menina da maquiagem até fez uma maquiagem, uma primeira maquiagem que era bem de cinema, né? Usou látex para envelhecer Deusinho. Leila, eu estava lembrando disso outro dia. Mas só que numa vontade de mostrar o que seria o espetáculo para Leildo. E aí, o primeiro contato com a Leildo, eu estava dando uma olhada nas nossas conversas por e-mail, foi em fevereiro de 2008, e a apresentação para ele foi 27 de novembro de 2008. E aí fizemos essa apresentação, que já foi comentada aqui. No dia seguinte, saiu o resultado do edital do BNB, e nós tínhamos, e fomos contemplados para a montagem do espetáculo com a verba do BNB. E eu disse, e aí, Deusinho, a gente está com Meu dinheiro para senhor, não foi montagem, não, foi circulação. Não, acho que foi montagem, a gente entrou em Não, contato, foi para foi circulação. circulação. Nós tivemos que apresentar em Cariri, em Souza, foi circulação. O espetáculo já estava montado, a gente não tinha estreado. Aí nós usamos essa verba um pouquinho para nos ajudar na estreia, mas tivemos que fazer a circulação. Não foi? Então, e o que a gente fez? A gente fez essa circulação por cidades do sertanejo para tentar criar uma aproximação com o público no qual a gente se via, a gente via no palco, a gente via aquele público. Então, vamos levar para o sertão da Bahia e estabelecer um diálogo com esse público e trazer elementos desse público para dentro do espetáculo. E aí fomos em Uauá, Canudos, Seu do Bonfim, não foi? Em Uauá foi nosso maior público, 500 pessoas, numa escola, 500 pessoas, era uma coisa inimaginável assistir um monólogo de 1h20. Incrível. Gente, olha só, no YouTube, elogios, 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 né? Vocês são maravilhosos, vocês recebem beijos, abraços, né? Gostosa a conversa, não vocês, tá? A conversa Já estava me sentindo aqui. é gostosa. A conversa é gostosa, show. E para um e para outros, né? Para uns e para outros, todos, né? Arlon Souza apresenta uma pergunta para Gil que eu acho que pode, acho que todos podem responder isso, inclusive a Leilton.
Ah, vou ler a pergunta como está feita aqui. Alan Souza, gostaria de que Gil Vicente falasse um pouco sobre obra adaptada por desejo do dramaturgo e obra adaptada a convite de outro diretor ou diretora. Né? É, aí, duas coisas. Primeiro, a gente pode falar rapidamente disso, porque a gente está com o tempo acabando, né? E falar disso. Vocês tiveram já que fazer alguma coisa de encomenda para adaptar, né? E não sei se fizeram, e qual é a diferença? Porque esses trabalhos são trabalhos de desejo de vocês, né? E, e qual é a diferença? O Aleilton também pode falar disso, porque Aleilton já fez contos de encomenda, né? A gente está em projetos que a gente fez contos de encomenda, né? E está em antologias assim, né? Já estivemos em mais de uma, né? Dessa forma. Então, acho que cada um pode falar rapidamente. Tá. Eu vou falar rapidinho, porque eu resumo logo. Eu tive, sim, encomenda para fazer um roteiro de um curta, a pedido de Lázaro Farias, né? É mais difícil porque você tem que tentar captar da pessoa que está lhe solicitando quais são os pontos, qual é o caminho, né, que ela está te dando e para você ter essa leitura. Então, eu quando é uma coisa que a gente está desenvolvendo ou em conjunto, que muitas adaptações a gente pode fazer coletivamente, né? Eu mesmo já dirigi uma peça que fazia em coletivo com os atores, que é a Farsa da Grande Fortuna. Aí é mais tranquilo, porque você está dando, de uma certa maneira, a própria direção. Eu e Nilcinho, a gente estava numa simbiose perfeita, que a gente já estava dando a direção. Quando você recebe uma encomenda... Porque também é uma outra coisa você fazer só uma crítica a um roteiro, você pontuar que é o trabalho que Gil fez, né, com Cidade Baixa, que também é interessante. Mas quando você recebe para escrever o desejo da outra pessoa, que a pessoa está ali interferindo, né, ela não vai escrever, mas ela quer que você escreva um pouco o desejo dela naquela obra. É um pouco mais difícil, mas eu já passei por isso. Acho que é um desafio também, né? E como atriz a gente se deixa dirigir, a gente aprende um pouco a escutar os desejos do diretor, os desejos... A gente aprende a se abrir um pouco para não ficar sempre a gente na frente. O ator tem muito isso, ele se abre para sempre, né? Ele é um ser aberto. Lógico que às vezes a gente dá também uns trancozinhos, mas normalmente a gente tem uma facilidade para se abrir para esse universo do desejo do outro. Bom, deixa eu responder também, já que Alan perguntou para mim. Eu acho que eu imagino por que ele está fazendo essa pergunta. Enfim, eu trabalhei já com algumas adaptações, né? Eu entrei aos 47 do segundo tempo em Vixe Maria, eu fui autor, porque você leu, acabou confundindo ler o ator, eu não atuei, não. Para a sorte da humanidade, eu não atuo. Talvez o meu melhor trabalho artístico, meu grande mérito artístico seja não atuar. É a coisa que eu melhor faço na vida, é não atuar no teatro. E eu já entrei aos 47 do segundo tempo, então eu não... A gente foi uma versão, né, inspirado na Igreja do Diabo de Machado de Assis, só que eu já entrei para escrever o texto. Então, já estava tudo muito encaminhado, né? E eu acabei levando a peça para um outro caminho na hora e tal, mas enfim. Mas fiz Destinatário Desconhecido, que Zeca Abreu me convidou, né, para fazer uma versão teatral. Fiz três versões do Sumiço da Santa, uma encomenda também para o aniversário de alguma coisa de Jorge Amado, que eu não vou lembrar agora qual foi a data comemorativa. Não sei se o centenário de nascimento, provavelmente, não sei. Porque meu pai fez os 80 anos de Jorge, pode ter sido centenário, E então, já trabalhei com essas adaptações para outras pessoas. Eu, como eu estava brincando no início, que as duas piores coisas para o criador é liberdade e criatividade, né? Essa brincadeira que eu faço. Então, eu acho ótimo fazer adaptação para as pessoas, porque quando o Zeca me chamou para fazer Destinatário Desconhecido, ele falou, eu quero que você faça uma adaptação desse livrinho, eu quero que seja para dois atores, eu quero que seja assim. Quanto mais ela afunilava a encomenda, melhor para mim, entendeu? Eu sempre brinco que se você chegar para mim agora e falar assim, Gil, eu quero que você escreva uma peça
para três mulheres que trate de tal assunto, que tenha tal duração e que seja, se passe no céu. Se você me der tudo o que você quer, eu escrevo essa peça agora. A gente desliga aqui essa conversa, eu vou lá e faço a peça. Agora você fala para mim, Gil, escreva um texto para mim. Aí é difícil. 10 anos e não sai nada, entendeu? Então, essa coisa da limitação e de ser uma encomenda é até bacana, porque você tem a provocação. Eu lembro que destinatário desconhecido, eu fui oportunista, salafrário e perverso, porque quando eu vi que Jarbas Bittencourt estava na equipe, eu falei, vou fazer um musical. E tentei fazer uma coisa mais ao estilo Brecht, mas fiz letras de música para Jarbas musicar, que eu sempre brinco com ele, que só assim para a gente ser parceiro. A gente só foi parceiro em Alugo Minha Língua, Destinatário Desconhecido, e no Autorretrato aos 40, os 40 anos do Vila. Que também foi uma adaptação, né? Márcio Meirelles deu para mim documentos de duas épocas específicas do Vila. Eu acho que eram 4 dramaturgos e 8 períodos. Aí cada dramaturgo ficou com 2 períodos. Se eu não me engano, é isso, ou 5 dramaturgos, não sei. E aí eu fiquei com 2 partes, né? 2 períodos do Vila. E também criei a partir de documentos. Então, para mim, não tem uma grande diferença. Eu nunca passei, assim, em minha vida, grandes crises com escrita, ou com exceção de Sumiço da Santa, que foi um processo meio complicado, porque havia mudanças de direcionamento bem drásticas, assim, durante o processo, né? Mas, tanto que acabou que eu não fiz o texto final, eu acabei não ficando no processo. Mas sempre deu muito certo isso. E eu tenho um método de escrever muito pensando para que eu estou escrevendo, para quem eu estou escrevendo. Eu acho que é importante isso, né? Eu não escrevo para o meu umbigo. Eu sempre, quando escrevo para teatro, eu penso no público antes de tudo, eu penso na plateia, eu penso em como a plateia vai ouvir aquilo, como ela vai gostar daquilo. Eu também falei na aula passada sobre aquela máxima que diz, né? Há 3 coisas que não voltam atrás. A flecha lançada, a oportunidade perdida e a palavra dita. E o teatro é isso, né? Quando você diz uma palavra no teatro, você perdeu essa palavra. Então, se você deixar um texto muito complexo, muito cheio de coisas que você não compreenda, o público não vai voltar atrás. Não é como uma poesia que você lê, relê, aí 3 dias depois você lê de novo, descobre outras coisas e vai mergulhando naquilo. O teatro é muito imediato, então a gente tem que ter esses cuidados quando vai fazer um trabalho teatral, né? Tem que se preocupar com a literatura, com a forma, com tudo isso. E, assim, de certa forma, de certa maneira, minhas obras acabam sendo... Minha obra é sempre pretensioso. Maria da Conceição Paranhos falava, Gil, não diga sua obra, não, que é muito pretensioso. Fale seu trabalho. Meus trabalhos, muitos deles têm a ver com essa questão da adaptação, porque Os Pássaros de Copacabana, eu quis pegar uma época, estudar um período, falar da ditadura militar iminente, com As Tentações de Padre Cícero também, Sade, eu também peguei a história do Marquês de Sade. Então, de certa forma, a minha escrita está sempre partindo de alguma inspiração, de alguma adaptação, seja lá em que instância for. Certo, obrigado. Conceição Paranhos nos ensinando humildade. E Aleilton, curtíssimos, por favor. Eu acho que Gil deu a resposta muito própria para esse lance da encomenda e a espontaneidade. A gente acaba transformando a encomenda em um motivo interior e faz. E quando isso não acontece, a gente diz, olha, não fiz, não faço. Acontece ou não. É ótimo saber que, no caso de Gil Vicente, ele tem essa facilidade de encarar o projeto como projeto e fazer. Quer dizer, tem um domínio do motor da criação que é muito interessante. Agora, eu vou suplicar por 2 minutinhos para ler aqui um trechinho da narrativa do Nil Guimarães, que é uma cena que eu pedi a Ednilson e Deuse para inserir. Foi o meu dedinho de Aleilton, que faltava. É uma cena que eu gosto muito, que me emociona muito, sempre que eu vi várias vezes as encenações, em 3 teatros aqui em Salvador, em Ilhéus, em Feira de Santana, em mais uma outra cidade do Sudoeste, que realmente a peça correu trecho. E qual é o trecho? São 2 minutinhos. É exatamente quando a personagem está falando da relação dela com Guimarães Rosa, que ela diz assim: Nho Guimarães pedia silêncio, apurava os ouvidos, apontava o dedo para cima. Escutem, sintam os barulhinhos lá fora. Isso é a vida acontecendo e a todo instante, desde que existe o mundo, e daqui para os séculos sem fim. A gente faz parte desse mistério, mesmo sem saber os segredos.
Tem coisa mais linda do que o céu de noite e as cores dos campos ao amanhecer? Ele ensinava como escutar a toada da chuva, perceber as mãos da água alisando as árvores, tateando as casas. A zoada da água deslizando nas pedras era um rio cochichando uns versos. E sentia o murmúrio da brisa passeando nas trilhas pelos morros, acarinhando as folhagens. Era farto de saberes e bondades. Ele guardava essas conversas nas palavras lá dele, desde muito moço. O que lhe diziam as águas da serra? De olhos atentos, perguntava e ouvia as águas soltas entre os dedos da montanha, cantando nas pedras. E era uma canção de só existir. Daí, contava um segredo, quase num cochicho de pé de ouvido. Só os amigos mais chegados. Apertava os olhos, puxava pela memória e buscava de lá de longe, nos anos, uns versos seus que confirmavam. Há uma hora certa, no meio da noite, uma hora morta, em que a água dorme. Todas as águas dormem, no rio, na lagoa, no açude, no brejão, nos olhos d'água, nos grotões fundos. E quem ficar acordado na barranca a noite inteira há de ouvir a cachoeira parar a queda e o choro que a água foi dormir. Que a água foi dormir. Obrigado. Para rapidíssimo e para a gente encerrar. Eu nunca recebi uma encomenda assim, ó, faça essa adaptação, mas todos os espetáculos que eu parti de uma adaptação de romance, eu tive carta branca dos autores. Isso foi com a Delícia Souza, quando eu fiz A Cama e os Cães, que foi a atriz que não sabia morrer. Foi com o Iogo Guimarães, quando a Adelilton deu toda a liberdade para a gente trabalhar. Então você está lidando com a liberdade, mas não está caindo na armadilha, né? Que a liberdade... Não. E, acho que diferente de Gil, eu tive também a oportunidade, em todas as adaptações, já trabalhar diretamente com a cena. Escrever o texto enquanto eu estava desenvolvendo a cena com os atores, tendo os atores também co-escrevendo junto comigo. Certo. Pará, obrigado. Obrigado a todos. Deixa eu dar uma olhada aqui. É engraçado, né? Conversa foi tão boa que o tempo foi pouco. Né? E temos audiência lá no YouTube, as pessoas estão vendo, as pessoas não fugiram, não precisamos cancelar o espetáculo por falta de público. Né? Eu estava olhando, monitorando. Muito obrigado a vocês quatro, obrigado a Sara e a esqueci o nome da Karine, né? Karine. Muito obrigado, foi uma mesa maravilhosa, show, gostosa, como o pessoal está dizendo aqui no Instagram, no YouTube, certo? Obrigado, obrigado mesmo. Vou encerrar, então. Não vamos poder fazer as despedidas, né, porque realmente ficamos sem tempo. Vou encerrar, então, a mesa de agora, né? Do Salvador Adapta, que tem apoio financeiro do Governo do Estado da Bahia através da Secretaria de Cultura e da Fundação Cultural do Estado, via Lei Aldir Blanc, direcionada pela Secretaria Especial da Cultura do Ministério do Turismo, Governo Federal. E daqui a pouco, às 11 horas, nós vamos ter uma conversa com a autora, né, conversa com a escritora Rita Santana, a poeta, mas nós vamos falar da prosa dela, certo? Daqui a instantes, às 11 da manhã. Muito obrigado, bom dia.